Safra de feijão é pequena e a qualidade está comprometida. Acompanhe o Paracatu Rural pelo YouTube, pesquisa aí Paracatu Rural, inscreva-se em nosso canal e marque o sininho. Os vídeos pode deixar seu comentário, o joinha e compartilhar com os amigos. Mercado Agrícola. A colheita do feijão preto no Paraná já teve início e, considerando os preços na casa de R$ 350, R$ 370 para o produtor, a expectativa é de que as vendas ocorram sem a formação de estoques, aproveitando um mercado com boa demanda. Mesmo diante das notícias recentes sobre quebras, a verdade é que esses impactos serão de fato verificados no próximo ano, quando a ausência de grandes estoques voltará então a pressionar as cotações antes mesmo da colheita da segunda safra. Com o início da colheita lá no Paraná, no último final de semana, muitos produtores iniciaram a colheita de feijão com a expectativa de um clima favorável nos próximos dias por lá. No entanto, as previsões meteorológicas indicam chuvas acima de 25 milímetros nos próximos 3 dias, o que pode prejudicar a colheita. Este será mais um drama para os produtores rurais daquela região durante este mês de dezembro, infelizmente. Contudo, é importante lembrar que essa perda é ruim tanto para o produtor quanto para o mercado. O feijão colhido úmido é enviado para o secador e em seguida para o mercado com preço inferior. Isso é um forte motivo para redução de preços, principalmente agora no caso do feijão preto, conforme informações do IBRAF. O consultor Vlamir Brandalize comenta o mercado do feijão. A safra no campo é pequena devido às perdas envolvendo as chuvas no sul do país. Além disso, por conta da umidade, a qualidade dos grãos que se desenvolverem estará comprometida. Com isso, novas pressões positivas nos preços podem acontecer. E o nosso amigo mercado do feijão. Feijão também sentindo forte aí a safra que está no campo com grandes perdas devido a chuvas em excesso. O feijão começa aí na faixa 260, um tipo 7, os mais baratos. Vai a níveis de 335,40 no tipo 8,5, tipo 9 já acima de 350. O feijão veio dentro do que a gente apontava. Tem pouco feijão, mercado firme. E não vai disparar mais porque dezembro é um mês que tem pouca venda. Senão ele já estaria batendo a porta dos R$ 400, que é possível que em janeiro, com a escassez da primeira safra, o feijão carioca possa bater os R$ 400, como já está sendo praticado o feijão preto junto aos empacotadores. Feijão segue forte, feijão preto de 370 a 420, 430, feijão firme, e vamos ter aí primeiros meses de 2024 com pouca oferta de feijão e mercado feijão forte e pressionado para cima, né? Não tem muita opção, não tem como trazer feijão de fora, o mercado vai seguir no firme. Mas eu vou dizer uma coisa pra você, viu? É, se você quiser colocar propaganda sua aqui nesse programa, ó, eu vou dizer um negócio, você vai ter um resultado bom demais, senhor. É isso mesmo, é facinho, facinho, senhor. Você pode entrar em contato com os meninos ligando o telefone deles, é o 38, é o 99181-0123, bem facinho. É muito bom porque aí a sua empresa vai sair dentro de um programa que é ligado aí ao homem para a mulher do campo. É nós que vai estar assistindo e também vai ver sua propaganda. É bom ou não é? As emoções desempenham um papel fundamental em nossa experiência humana. Podemos experimentar alegria profunda e enfrentar tristezas intensas, e ambas são partes naturais da jornada da vida. Provérbios nos lembra da complexidade de nossos sentimentos e da necessidade de reconhecê-los sinceramente. Em contraste, a passagem de 1 Tessalonicenses nos lembra de manter uma atitude de alegria constante, da importância da oração contínua e da prática da gratidão em todas as circunstâncias. Esses princípios espirituais nos desafiam a buscar a positividade, a permanecer conectados à fonte divina por meio da oração e a reconhecer as bênçãos, mesmo em momentos difíceis. Unindo essas ideias, entendemos que as nossas emoções são uma parte integral da nossa humanidade e é vital que a reconheçamos.
Mesmo tristes, podemos encontrar motivos para agradecer. E mesmo nos momentos de alegria, a oração nos mantém conectados a algo maior que nós mesmos. Esse devocional faz parte do plano de estudos Sabedoria em Provérbios 14 do aplicativo bíblia.com. Muito obrigado pela sua atenção. Deus te abençoe e até o próximo encontro. Tchau, tchau. Acorda de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.